Olá, Cassiano Bittencourt, diretamente do calabouço onde me confinaram para a produção de conteúdo, do qual vos falo toda semana. Então, estamos aqui para mais um Compondo a Tese, tá? É basicamente aquela mesma coisa, o que está na minha cabeça, o que eu tenho visto recentemente, o que tem acontecido, o que tem causado algum tipo de efeito mais forte no meu pensamento de mercado financeiro, bolsa de valores e por aí vai, tá? Eventualmente, uma coisa ou outra menos vinculada com o mercado financeiro, mas de qualquer forma, sempre com alguma nuance ali nessa direção. Primeiramente, o que eu falo aqui, pura e simplesmente minhas ideias, meus pensamentos, não é de forma alguma recomendação de compra, venda de ativo financeiro em nenhum tipo, forma ou qualquer coisa do gênero, tá? A gente começa ali novamente dando sequência no acompanhamento daquilo que a gente vem falando há algum tempo, que é o quê? Gripe aviária, especialmente H5N8, que está se espalhando pelo mundo. Então a gente viu aí a Hungria relatando surto, e aí aqui embaixo na descrição você vai ver as matérias, como sempre, dando vazão ali para quem quiser explorar um pouco mais. A Alemanha prestes a bater aí 37 mil frangos. Enquanto isso, na Ásia, também surto de gripe aviária se espalhando. Eu falei grepe antes, acabei de perceber, porque tem a febre suína africana, e aí gripe aviária, e me deu uma misturada, tá? E aí, com isso, a gente começa a ver algum efeito de um ou outro país começando a suspender a importação. Aqui embaixo está um exemplo ali, que a Namíbia não é propriamente, impressionantemente relevante, mas não deixa de ser o início daquele processo de justamente as fronteiras começarem a se fechar para frango, para ave, para poder justamente evitar um spread, né? Uma disseminação dessa doença de uma forma um pouco mais agressiva. E isso daí é algo que a gente vê. Que deve continuar acontecendo. A gente vem acompanhando isso há algumas semanas, então algo que a gente já vinha falando, comentando, tá? No caso da Namíbia ali, suspender a importação de aves de 10 países europeus, tá? Por causa da gripe aviária. E isso daí, possivelmente, matéria do Globo Rural, mas nada mais do que óbvio para a gente que vem acompanhando isso há algum tempo, deve abrir oportunidades para o Brasil. E aí, tanto oportunidades quando a gente olha para ave, tá? De exportação para cobrir aquele espaço no mercado, quanto possibilidades aí para outras proteínas animais, porque não deixa de ser mais um fator ali que estimula essa escassez de proteína animal no mercado. Então acaba liberando, abrindo espaço para outras proteínas animais, desculpa. Quando a gente tem o segundo aí assunto, que eu acho que esse daí era um dos mais importantes aqui, a gente vem acompanhando há algum tempo, a gente vê assim que é justamente indo naquele movimento que também temos comentado há algum tempo do que começar a investir e buscar um maior contato, um maior entrelaçamento da operação com startups. Então, adicionando ali, né, uma operação ou outra de startup como fonte de adicionar, uma forma, né, de adicionar ao cinto de utilidades dela mais uma ferramenta. Então, assim que colocou 50 milhões de reais aí, num fundo de inovação, num programa de inovação justamente para investir em startup, assim que não é um ativo que a gente acompanha, não é um ativo no qual a gente tem interesse, mas não deixa de ser novamente a continuidade desse movimento no direcionamento de cada vez mais adicionar novas utilidades, novas formas de fazer negócio ao que você já tem em operações com maior padrão, assim que ainda é mais moderninha, mas a gente vê outras operações estruturadas de forma mais engessada que estão fazendo esse movimento justamente para poder viabilizar aí um maior dinamismo na operação, uma maior variedade, capacidade de ampliação de abrangência e por aí vai, tá? Como outro ponto importante, o governo que prevê leilão de projetos de transmissão de energia para junho, então metade do ano. Pô, assim, mas por que que isso é importante? É leilão do governo? O que que se importa? Isso importa porque abre espaço para operações que a gente tem acompanhado aí paulatinamente, que tem intenção em aumentar investimento nesse tipo de operação, que é o caso de Taesa, TRPL, a Isacetip, recentemente analisada, a operação da Neoenergia, a operação da Equatorial e outras operações desse setor de energia elétrica, que tem ali a própria Engie, que tem ali vontade de expandir para esse setor, podem aí ampliar o portfólio com novos projetos. A gente viu que esse último agora recentemente foi bem apertado, então a gente pode ter justamente a abertura para ver isso daí acontecer de uma forma, vamos chamar de mais agressiva, mas por outras operações, ou até ampliar o portfólio. Se pensar Taesa, por exemplo, que está no portfólio, a gente tem ali seis projetos ainda em aberto, então possivelmente uma boa hora
para começar a compor projetos e começar a compor o rap mais tempo para frente, tá? A receita anual permitida, e jogar aquilo ali mais para frente com a possibilidade de ampliação dessas operações. Tá? Mais um ponto que é importante, a questão toda do Banco do Brasil. Não entendi aquele desgaste todo no preço do ativo por vários motivos. Um deles, um grande ponto do desgaste todo foi um plano de... um programa, né, de demissão voluntária, um PDV, que foi colocado, que já tinha sido feito pelo presidente anterior do Banco do Brasil algumas vezes, todas elas sem nenhum grande problema, sem nenhuma grande questão, sem nada muito agressivo a explorar. Dessa vez deu um rififi ali, e aí novamente aquela velha história de vão demitir o Guedes, não vão demitir o Guedes, a gente viu mais uma vez o efeito que tem, um pouquinho de confusão no governo, causando sobre a operação do Banco do Brasil, que continua, na minha visão, uma operação super descontada. Mais do que isso, a retirada, a possível retirada do presidente, a saída do Brandão na última vez, tá? Foi algo que causou bafafá no mercado, também não vi nenhum sentido, não vi nenhum motivo para aquilo tudo, e a gente viu o preço não só recuperar, como mais do que isso, crescer mais agressivamente após a resolução daquilo tudo, tá? Agora com o novo presidente do Banco do Brasil, se não me engano o Brandão, eu não sei agora qual que eu falei o nome de qual, mas o recente agora, novamente a possibilidade de retirada dele, causando todo o rififi, todo o bafafá. Então a galera gosta de estimular um outro gatilho a mais para fazer parecer que aquilo ali vai causar uma grande alteração. Eu não vejo como problemático, é algo que a gente vê acontecendo há algum tempo. Não é como se um presidente do Banco do Brasil pudesse fazer movimentos agressivos suficientes para afundar a empresa ou levantar a empresa, uma empresa estruturalmente muito grande, muito forte, com a participação do governo. Então o movimento ali não consegue ser dinâmico nesse nível. O movimento que foi feito de redução da estrutura, de racionalização da operação, é muito positivo. Tá? O que a gente tem que ver é justamente o como aquilo ali pode vir, se pode ou não acabar sendo levado à frente, ou se para o presidente atual, o CEO atual do Banco do Brasil ficar, aquilo ali vai ter que ser parado. Independente disso, o efeito da coisa como um todo eu vejo como marginal. O banco continua extremamente descontado, então eu estou zero preocupado com aquela operação. Só acho que vale a pena citar, porque de fato foi algo que foi muito comentado. A primeira coisa que eu fiz foi ir ao Instagram ali e avisar, olha, tem a notícia aqui, mas estou zero preocupado. Tá? Outro ponto que afeta um papel aí que a gente analisou recentemente, não tem em carteira, mas é a posição que eu teria em instituição financeira nesse momento para longo prazo, que é o BTG Pactual. Eles estão aí prestes a colocar mais 2,2, 2,5 bi através de um follow-on primário. Eu acho que o movimento é bem positivo, aparentemente para aquisição na área digital. Não teria como confirmar a veracidade do para que é feito aquilo ou não. A gente tem que esperar aí de fato ser viabilizada essa operação, mas de qualquer forma não deixa de ser. Primeiramente eles botando mais volume, tá? Um maior percentual da operação a mercado, isso daí acaba dando um volume melhor, acaba dando uma representatividade às ações em circulação para o banco como um todo, tornando o ativo mais interessante. E mais do que isso, a gente vê uma iniciativa do banco de justamente expandir as operações de forma mais agressiva, aproveitando um momento onde eu vejo aí um espaço para correr considerável. Tá? Tem aí bastante coisa que a gente pode fazer, especialmente nesse meio digital, então acho que é bem interessante, acaba ali possibilitando uma expansão mais agressiva da operação do BTG, eu vejo como muito positivo. Para finalizar, mais dois assuntos, um deles sérios, o outro deles acho que mais inspiracional para o futuro. Tá? O sério é que a gente tem que acompanhar, é que a possível aí greve dos caminhoneiros em 1º de fevereiro, não acho que vai acontecer nada, acho que tem muita coisa para conversar ainda, mas é algo que a gente tem que ficar de olho, não para tomar qualquer tipo de posicionamento mais agressivo no mercado financeiro, mas pura e simplesmente para entender como é que está essa briga por BR do mar, por desconto em combustível, por desconto em troca de pneu e por aí vai, e como é que o governo está com a capacidade e a possibilidade de uso de força, e aí força política, eu digo, né, para controlar esse tipo de arrobo ou não. Tá? É algo que a gente tem que acompanhar, não acho que é algo que venha a ser dos níveis que a gente teve a última greve dos caminhoneiros. Tá? De qualquer forma, é algo que a gente tem que levar em consideração. E para fechar,
o Compondo a Tese de hoje, um podcast aí que eu acho que é muito mais inspiracional, falando ali um pouquinho da BrightDrop, que é uma operação da GM, tá? General Motors, que visa ali uma ideia mais futurística de sistema de entrega, e eu vi esse vídeo, achei bem interessante, acho que dá pra gente parar ali para pensar em inglês, infelizmente, tá aqui, é da CNET, e tá aqui embaixo, mas acho que dá aquilo ali, abre espaço pra gente começar a pensar em como é que pode se encaixar no futuro alguma operação de logística mais moderna, e como é que aquilo ali pode acabar afetando outros mercados e outros setores. Então acho que inspiracional e como análise de tendência é algo que vale pra gente, tá? Por hoje eu fico por aqui. Vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com o mero detalhe. Um grande abraço para todo mundo, um bom final de semana aí, tá? E espero continuar vendo vocês. A gente começa agora uma análise de várias e várias IPOs, tá? Porque a gente tem aí já uma fila. Saiu aí a análise na sexta-feira, que tecnicamente é ontem, né? Para mim ainda hoje, mas tecnicamente é ontem, dado que eu tô falando para vocês no sábado, meio-dia. Saiu a análise do Espaço Laser, e aí a gente deve ter a semana que vem inteira tomada por análise de IPO, e à medida que vão aparecendo as coisas, a gente vai vendo, todos eles vão ficar na playlist Análises Quarto Trimestre 2020, tá? Um grande abraço para todo mundo, tchau, tchau!